E a gente abre essa edição lembrando que hoje é comemorado o Dia Mundial da Alfabetização. E olha, mesmo no século XXI, o Brasil continua patinando aí nos índices educacionais, viu? Um estudo do Ibope, desenvolvido pela ONG Ação Educativa e pelo Instituto Paulo Montenegro, mostra que 3 em cada 10 jovens e adultos no Brasil são analfabetos funcionais. Uma triste realidade que faz parte do dia a dia dos brasileiros. Eu sempre falo que a gente sem estudo, a gente não é nada. A gente precisa de um estudo para... Se a gente quer ser alguém na vida, a gente tem que estudar. Claudemir tem 40 anos. Aos 16, ele largou os estudos para ajudar a família no sustento da casa. Ao longo da vida, o auxiliar geral enfrentou uma série de dificuldades, principalmente em conseguir empregos. Chegar até aqui não foi nada fácil. A oportunidade de emprego é mais para quem tem estudo. Fica muito difícil a gente procurar um emprego sem estudo. E assim, no dia a dia, o senhor tinha muita dificuldade de compreender um texto, de mexer num celular, por exemplo? Tinha. Eu tinha muita vontade de ter um celular desses modernos, né? Mas eu falei assim, pra que eu vou ter um celular moderno, sendo que eu não sei mexer? E por falta do estudo, né? Que a gente não entendia nada disso. Ficava dependendo dos outros. O Celestino é presidente da Associação de Catadores de Recicláveis, Papelão e Outros Materiais de Araçatuba e acompanha de perto as histórias como a do Claudemir. Eles vieram da rua, de condições de necessidades importantes, sem casa, muitos sem família e sem cultura, formação de estudo. Não é fácil trilhar os caminhos da vida. No meio do percurso, existem alguns obstáculos, impossibilitando a continuação dos estudos, por exemplo. E uma pesquisa feita pelo Ibope revelou que 3 em cada 10 jovens e adultos no Brasil, de 15 a 64 anos, são analfabetos funcionais. Ou seja, eles sabem ler e escrever, mas não sabem compreender. Nesse mundo globalizado ao qual nós estamos vivendo, uma pessoa que não consiga ter o entendimento de um texto simples, ela praticamente é analfabeta, porque nós precisamos não só da leitura, mas da interpretação. Não conseguir efetuar cálculos de média, de simples ou baixa complexidade fica muito complicado para a vida dessa pessoa e para a vida dos outros também. Mas tem uma notícia boa em meio a tudo isso. Desde 2001, quando o estudo começou, houve um aumento de 16% no número de brasileiros entre 15 e 64 anos que chegaram ao ensino médio. No ensino superior, foram 9% a mais. Iniciamos um projeto que é o Projeto Experimental de Recuperação Intensiva, onde o aluno também tem professores especializados nas disciplinas de matemática e língua portuguesa. Nós temos avançado significativamente. Hoje o Claudemir é outra pessoa. A paixão pelos livros deu a ele a oportunidade de voltar a estudar. Os sonhos interrompidos na infância ressurgiram com um sentimento de esperança. No início, agora, eu estou pretendendo fazer um curso técnico, né? Eu não sei qual área ainda, mas se Deus quiser, eu quero fazer um curso técnico ainda. Sempre, nunca parar, agora nunca mais parar de estudar. Não, parar de jeito nenhum, né?